sabia que só Deus poderia dar a ela um filho. E enquanto ela orava, o sacerdote Eli, que era o homem que cuidava do santuário, observava a Ana de longe. Ela devia estar gritando de tão desesperada por um filho. Não, Tunico. Na verdade, ela orava silenciosamente e só mexia a boca. Por isso, ele até achou que ela estava bêbada. Mas tudo ficou esclarecido. O sacerdote Eli conversou com ela e até orou a Deus para que o pedido de Ana fosse respondido. Vá em paz, minha filha, e que o Deus de Israel lhe conceda o que você pediu. Ana foi embora feliz e o seu rosto não estava mais abatido. Ei, Ana, será que ela voltou a comer? Ai, ele só pensa nisso! Sim, agora Ana estava bem disposta. Ela acreditou que Deus havia escutado a sua oração. Ah, que bênção!